Belo cartão. Não, então. Então, agora vamos fazer a aposta. Eu fiz uma aposta logo, Ei. com a Ju. Ó, Ju, você tá vendo isso agora, eu sinto isso. Eu vou me pendurar nesse poste, filmar. Vou colocar a música do meu celular pra você falar que eu não fui na frente. Tá? Beleza, Marcão? Então, Vai, filha da puta! vamos começar a aposta. E eu vou ganhar o seu anel, ó. Eu vou ganhar. Vai ganhar. Vamos aqui. Peraí. Eu vou fazer de costa. Vixe. Vixe. Tá bom? Tá. Ah, brincadeira, né? Ah, você não fez isso, você não fez. Aqui não deu pra você, eu ganhei seu anel. Fechou. Tá nem fodendo o back dele.